ちょっと、はい、しかも4万、10万円だとね、Olá pessoal, bem-vindos ao Space Orbit! Estamos aqui para o primeiro lançamento do foguete japonês H3 pela Mitsubishi. Então você, por favor, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever aqui no Space Orbit para não perder nada do que acontece neste canal maravilhoso, tá bom? Tem muito conteúdo aqui para vocês, muita coisa legal, tá? Que possam acompanhar dia após dia, você que ama os lançamentos espaciais, assim como eu, tá bom? Então, o lançamento hoje é da missão Alus 3, então a gente vai falar um pouco sobre a missão, um pouco mais sobre esse foguete, o que ele tem de diferente, porque que é bacana a gente ficar de olho no programa espacial japonês, beleza? Então deixa o like, se inscreva no canal para não perder nada. Você também pode sempre contribuir conosco, tá? Para manter esse projeto, para ter mais conteúdos como esse, através do nosso superchat, tá? Que tem aqui no YouTube, você manda seu superchat pelo YouTube aqui, ou pelo nosso Pix, tá? Que é canalspaceorbit@gmail.com, tá bom? Fácil, fácil, canalspaceorbit@gmail.com, beleza? Além disso, você pode se tornar membro também a partir de R$2,99 a mês e ter benefícios exclusivos, tá bom? Fácil, fácil, clica aí no ser membro, você não vai se arrepender. Beleza? Outra coisa, a nossa loja do fogueteiro em spaceorbit.com.br está com a nossa promoção do mês agora, de fevereiro, de queima de estoque. Então tem muito produto com promoção para vocês, tá? Tem camiseta com promoção, tem Falcon 9 com promoção, chaveiros e muito mais. Muita coisa bacana. Caneca tá com desconto e por aí vai, tá? Tem os nossos quadros decorativos que estão acabando de novo, então aproveita para pegar os seus. Pega ali, faz um pacotão que você não vai se arrepender de pegar os nossos produtinhos aqui da nossa loja, porque é feito de fogueteiro para fogueteiro, tá bom? Beleza? Então, é isso aí. Vamos ver quem está aqui. No dia de hoje, como você está? Essa semana tem Space Orbit News. Cara, o objetivo era ter, tá? O nosso editor está um pouco enroscado. Tem um outro vídeo na fila lá, então talvez a gente pule essa semana o News para ir para segunda-feira, tá? E a gente está um pouco cansado aqui em casa também. Tá, então, a última semana ali foi meio puxado, então... A gente tem um outro vídeo já que tá para ser editado, já tem coisa gravada. Mas o News eu acho que vai acabar ficando para semana que vem, tá bom? Quase certeza. Boa noite para o Presley Jr., muito bom. Tem modelo novo de caneca? Ainda não, cara. Ainda não. Estamos começando a trabalhar no modelo novo de camiseta já, tá bom? A Luz Stefferson virou membro Falcon 9. Salve para você, muito bom. Quase perco a transmissão, só não perdi por causa do aplicativo quando lança. Isso aí, o nosso aplicativo quando lança está... aqui sempre trazendo para vocês os melhores e mais importantes momentos dos lançamentos espaciais. Você pode baixar ele gratuitamente, tá? Não custa nada, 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 nada. Você baixa ele e eu vou contar uma novidade para vocês aqui, ó. Na próxima versão, a gente vai ter uma mudança legal no aplicativo. Agora a gente vai ter uma área aqui, ó, que é de informações, onde você vai poder acessar as notícias como é hoje, né? Você vai poder ver câmera ao vivo de Starbase, câmera ao vivo da ISS e o tracking onde está a ISS, tá bom? Então isso aqui já vai entrar na próxima versão, além de mais informações sobre os lançamentos que vão acontecer, tá? Então agora vai ter o nome do foguete, tamanho do foguete e entre outras coisas aqui que vocês possam achar interessante sobre os lançamentos espaciais, tá bom? Isso vai entrar logo, a gente está só nos ajustes ali para poder liberar, tá bom? Tava nos testes hoje. O nosso Newton Tomás mudou R$6,66, abrindo os trabalhos das contribuições do dia. Muito obrigado! Newton falando, dando uma passada rápida para deixar um salve e um Pix Orbit, obrigado! O Jorge Damascena, salve para você! Adilson, show de bola, parabéns, isso aí, muito bom! Erivaldo, salve, muito bem! Carlos de Tade, salve para você, grande Carlos, maravilha. Rosana Fonseca, salve para você. E aí, tá mostrando um desenho ali, ó, do nosso H3, tá?
Peraí. Vamos ver aqui. Quando lança já está muito bom. É, então, a gente vai melhorar mais ainda, cara. Vocês não têm ideia, tá bom? Do que tá vindo por aí no quando lança. O Safiung, salve Felipe Ranzoni, nosso membro, salve aqui também. Maravilha. A miniatura da Dragon está muito barata. Quem ainda não tem, aproveita. Isso aí, tá R$ 40, cara. R$ 39,90. Tá bom? Para aquele precinho especial da nossa miniatura da Dragon. Pedro, boa noite. O que aconteceu com o foguete sul-coreano que está sendo lançado lá de Alcântara? Ia ser lançado de Alcântara. Eu vi coisas falando que será lá para março, tá? Foi o que eu ouvi, tá? Mas não é nenhuma informação oficial. Tá bom? Vamos ver aqui. Mas qual é o nome desse foguete? H3, tá? A gente vai falar um pouco sobre o H3 aqui para vocês, tá? O H3 é esse que vocês estão vendo na tela, tá? Ele tem 63 metros de altura, 574 toneladas. Isso na variante mais pesada, que é o H3-24L. Hoje é o 22 que lança, tá? Hoje são só dois boosters, não são quatro boosters. Ele tem uma capacidade de carga para órbita de transferência geoestacionária de 7,9 toneladas, de 4 a 7,9 toneladas. Ele é feito pela Mitsubishi Heavy Industries, é aquela mesmo que faz carro, que faz turbina de avião, que faz motor de avião. Tem que falar motor, senão o litro me mata. Ele é movido por combustíveis sólidos nos boosters, tá? São 0, 2 ou 4 combustíveis sólidos, booster de combustível sólido. Primeiro estágio movido a hidrogênio líquido e oxigênio líquido. Segundo estágio também hidrogênio líquido e oxigênio líquido, tá? E ele tem uma capacidade de carga para órbita heliossíncrona aqui de 4 toneladas, tá bom? Deixa eu só pegar aqui órbita geossíncrona, essa órbita aqui, ó, tá? Então é uma órbita que tem uma inclinação, gira junto com a Terra, mas tem uma inclinação, tá bom? Anderson chegou aí já mandando aquele zelo aqui pra gente de 2 dólares, cara. Muito obrigado pela contribuição, meu celular travou. Eita, vamos, Apple. Olha só, mandou 2 dólares aqui pra gente. Muito obrigado pela contribuição. Está ajudando aqui a gente a ganhar umas doletas aqui. Muito obrigado. Tudo bem. Fernando Justin Bold Kinderson, salve para você. Muito bom, de Minas Gerais. Esses boosters laterais do H3, ou RJ falou aqui, pequenininhos, parecem dois ovinhos de Páscoa. Não, não parece. Ai, ai. Nandoca, salve para você de Portugal. O foguete ainda está em Alcântara, Marcelo? Sim, está em Alcântara, tá? Ainda está em Alcântara. Vinícius falou aqui: salve Pedro, o resultado da universidade sai amanhã. É só uma boa live de foguete para impedir que morra de ansiedade. É, cara, dureza, já passei por isso aí, sei como é que é. Elton Lima, salve para você. Pedro, explica o que é a singularidade de um buraco negro e qual a possibilidade do buraco negro branco existir. Olha, buraco branco é difícil, cara. A singularidade é. Vamos dizer assim, que é o ponto. Ali é muito difícil explicar isso, cara. Nossa, acho que nunca pediram para explicar a singularidade mesmo. Eu vou pensar uma forma fácil de explicar, tá? Salve para o Pedro Covas, Albert Silva, salve para você. Grande Steve tá aqui, o nosso Skyflock tá aqui também, mas Skyflock, eu tô toda hora falando com o Skyflock, aí eu esqueço de mandar salve para ele, senão as pessoas devem achar que eu sou mal educado. Vamos lá, salve Pedrão, já tá melhor? Melhor do que exatamente? Só pra eu entender. Salve para o Marco Salvador, maravilha. Meu povo, estamos aqui há 55 minutos do lançamento, menos de 1 hora. Ó, uma outra novidade que saiu hoje é que temos agora um Twitter do Space Orbit, tá bom? Que você pode seguir, que é o Twitter. .com/SpaceOrbitNews. Por que você não usou o Space Orbit? Porque não dava, tá? Porque não dava. Então a gente vai centrar uma parte das notícias lá, e eu vou sempre mandando essas notícias para vocês, óbvio. Continua ali indo pro Telegram e tudo mais. Já estamos com 66 seguidores, cara, mais do que eu imaginava hoje. Muito bom. Isso aí, o pessoal já vai acompanhando, porque aí é uma forma de vocês terem ali mais informações e não. Deixar um pouco mais organizado a coisa, né? Porque tem muita
notícia saindo e também vai acabar poluindo o Twitter pra caramba. Aline, aqui no salve para você. Então, do seu lado, você esquece. Estão do seu lado, você esquece de mandar salve, Renata falou aqui. Vamos lá. Quando foi a live da latinha de refrigerante, você não fez a live. Ah, tá. Não, não, é porque a gente errou as datas mesmo, cara. Não teve, não teve. Não é que não, a gente não fez a live. Não teve, e aí por isso que não foi. Cadê a enquete? Vamos lá, vamos fazer a enquete. Você acha que o primeiro lançamento do H3 vai dar bom ou ruim? Vai dar bom. Vai dar ruim. Pera aí. Aí. Bora votar na nossa enquete de hoje aqui para saber se o lançamento vai dar bom ou vai dar ruim. Tá bom? Vamos ver. Aline mandando a galera seguir o Space Orbit aí no Twitter. Muito bem. Maravilha. Estamos aqui agora com 186 pessoas. Muito bem. Darley de Ananindeua já. Por aqui acompanhando, um abraço, valeu, obrigado. Rafael falou aqui, boa noite, Pedrão. Não ia ter um lançamento Alops hoje. Teve mais cedo, cara, mas a gente acabou não transmitindo. Eles ficaram naquele vai, não vai, vai, não vai, vai, não vai, e acabou não dando para transmitir. Tá? Bastante coisa ali que tinha podia dar errado, mas deu tudo certinho. Beleza? Mais um seguidor no Twitter, valeu, obrigado, meu querido Carlos, salve para você. Muito bem, falando em. Vamos falar um pouquinho aí do que rolou nos últimos dias aqui, nos nossos cortes. Lembrando, os cortes estarão no nosso canal de cortes, tá bom? Space Orbit. Se inscreva lá que você não vai se arrepender. Tem muita coisa bacana, tem os nossos shorts e por aí vai. Tá? Vamos pegar aqui. Olha só o vídeo do lançamento de hoje, ó. Piscou, perdeu. Muito bom. Tem aqui, deixa eu ver no meu também, que esse aqui é o do Space Orbit. Tem essa parte da Orion. Deixa eu ver, vamos ver aqui, que mais tem aqui. Tem o H3, tem a Polaris Doll, que aqui não é uma notícia muito relevante. Amanhã vai sair bastante coisa. Vamos deixar, talvez dar uma pensada que tem alguma notícia que vale a pena fazer um corte mais específico. Amanhã tem dois lançamentos do Falcon 9, tá? Fica de olho aqui no Space Orbit, tem dois lançamentos do Falcon 9. Um é na madrugada de sexta para sábado, tá? Meia-noite 59, a gente começa a live por volta da meia-noite 45, só para pegar ali a galera chegando, não se confundir se é qual dia que não é. E também amanhã à tarde, tá? Na Califórnia. Bruno Rodrigues, salve para você. Trabalhando tanto que faz tempo que não acompanha o lançamento, mas hoje deu bom, boa, isso aí. Muito bom. Estamos aqui com 87% das pessoas achando que vai dar bom. Estamos com 61 votos. Vamos lá. 50 minutinhos para o lançamento. Ó, vamos falar um pouco aqui também do nosso. Engraçado aqui que eles falaram que o H3 tem 57 metros, mas no outro documento está falando 50, 63. O diâmetro está certo, mas o altura tá errado. Tem, depois eu vou procurar. Vamos olhar o quando lança aqui e vamos ver os próximos lançamentos que a gente tem. Bom, tem o lançamento de hoje. Tem Starlink amanhã às 4h12 da tarde. Dia 17 também, amanhã. Não, esse aqui tá sobrando. Esse aqui tá errado. Tem o lançamento à noite do Falcon. A gente tem que esperar a saída. Decidiram que vão fazer com a Soyuz. Tem Starlink no dia 22, tá bom? A princípio. Soyuz no dia 23, que tá pendente ainda. Crew 6 no dia 26. Chegada do Falcon no dia 26. Aí, dia 27, aí já bagunça tudo. Então, ainda tem algumas coisas pra gente acompanhar esse mês ainda, tá? Sabe qual combustível mais caro? O combustível sólido ou o líquido? Ah, cara, o RP1 é bem caro, tá? Mas agora eu não sei qual que é a diferença de valor dele para o hidrogênio, tá? O hidrogênio é caro também. Porque ele é líquido, é mais porque ele é. Bom, certo que eles devem pegar hidrogênio gasoso, né? Ele não transporta hidrogênio líquido. Então é só um hidrogênio gasoso.
Mas o processo como um todo para você manter ele líquido é muito caro, né? Vamos lá. Deixa eu ver aqui mais aqui. Deixa eu ver. É verdade que o H3 foi feito para concorrer comercialmente com o Falcon 9? É mais ou menos isso, tá? Em valor, sim. Em capacidade de carga, não. Tá? Em capacidade de carga, não. O Falcon tá muito acima, tá? O Falcon tá muito acima. O Falcon tá meio roubado já, bem mais do que já era. Otávio Kistenmaier, salve para você do Japão. Olha só, o lançamento é hoje na tua terra, meu querido. Hoje o lançamento é no Japão. Ah, lançamento é no Japão hoje. Vamos lá. Nome criativo, salve, boa noite. O quão importante será esse lançamento? Existe alguma inovação? Cara, é um foguete novo que ele é mais barato do que o anterior, né? O H3 ele acaba sendo um substituto futuro, né, para o H2. E querendo ou não, eles têm que fazer esses foguetes. Toda hora você tem que ficar produzindo novos foguetes para manter a tecnologia, né? Não só ficar fazendo que nem a Rússia, né, que faz o foguete e mantém ele pro resto da vida, né? Mas tem uma diferença de preço. O H2A custa, por exemplo, 90 milhões. O H3 custa 50, né? Então já é um custo bem melhor, né? Apesar da capacidade de carga ser diferente. O H3 tem uma capacidade de carga um pouco maior para a órbita terrestre baixa. Mas aí também na variante com mais. Com mais. Com mais. Como chama? Mais boosters, né? Vamos lá. Salve para o nome criativo, o quão importante. Ah, já li isso aqui, perdão. Vamos ver. O Hangar ainda não veio desbancar os velhos soviéticos. O Hangar tá enroscado, cara. Rafael Machado, salve para vocês. Foguete reutilizável? Não. Totalmente descartável. Esse é o maior problema, cara. Tem projetos saindo, mas projetos ainda muito longe do que a SpaceX está fazendo, né? São projetos ruins? Não, mas. Ser bom e financeiramente viável não são a mesma coisa, infelizmente, né? Então você pode ter um monte de foguete que é muito bom e tudo, mas custa caro demais para ser mantido, né? Tá bom? Mitsubishi Heavy Industries. Deixa eu ver se eles já vão abrir live hoje. Eu acho que não vão abrir live não, cara. Nada. Cara, não vai abrir live não. Deixa eu ver se tem alguma. O João Carlos Catarino mandou R$ 1 aqui. Muito obrigado pela contribuição. Bom, mande aí o seu Pix, o seu superchat aqui pro Space Orbit. Além de deixar o seu like e se inscrever aqui neste canal maravilhoso. Vamos continuar acompanhando aqui o nosso lançamento hoje aqui do foguete H3 aqui no Space Orbit. Ó, tem no site da JAXA. A JAXA tá transmitindo. Vamos pegar pela JAXA. Lá, JAXA. Vamos colocar na transmissão da JAXA. Vamos lá. Aí, transmissão da JAXA. Tá falando que tá em Full HD, mas a qualidade tá horrenda. Tá aí o controle da missão. Esse liftoff time a hora que vai lançar não é o cronômetro, tá bom? Então tá mantido ali, pelo menos por hora, o horário do lançamento, tá? Aí imagens do foguete, olha só que maneiro. Ó, maneiro, ó. Muito bom. Pedrão, você vende o projeto para impressão? Não, meu querido, só vendemos as miniaturas. Boa noite a todos, Pedro. E a logo? Deixa eu ver, Mariovaldo, salve para você. Maravilha. Já viu o novo foguete da Stoke Space? Já. Bem diferente e reutilizável. O que você acha? Eu acho que é interessante. Acho improvável. Torço para estar errado, tá? Tem uma série de problemas que eu vejo ali, mas como eles estão trabalhando no projeto, várias pessoas inteligentes estão trabalhando, acredito que eles também entendam as dificuldades, principalmente eles devem entender ainda mais. Mas aí tem que ver que não é só isso, tem que ser financeiramente viável também, que é o difícil.
Tá mais torcendo. Vamos ver. Vamos ver. Pedro, como que adicionou o Nightbot no chat? Ele é bem usado em vários canais, uma ferramenta bem útil. Ah, cara, é só procurar lá na internet é fácil, cara, de pôr. É, Pedro, como que adicionou... Ah, já li isso aqui. Você sabe se o Elon realmente comprou a plataforma de petróleo para lançar Starship? Olha, a princípio sim, foi vendida, tá? As duas foram vendidas. Lua falou que tá no busão indo trabalhar amanhã na cadeia. Tamo... Caraca, beleza. Tá bom. Tô bom. É, Bruno Rodrigues, sabe quando vai ser o próximo teste do Starship? Com certeza ainda não, tá? Essa semana já não vai ser, tá bom? Amanhã não vai ter nada. Geralmente sexta e segunda, de sexta a segunda não tem nada. Tá? Se tiver alguma coisa na semana que vem. Você controla esse AdSense que passa no meio da live, igual na Twitch? Eu controlo, sim. Kevin, salve para você, meu querido. Você e o Vitor Espanha estão fazendo algum projeto aeroespacial? Não, não. A gente veio uma galera aqui ontem no Space Office, bota um papo e tal. Tava o Vitor aí, Espanha, a galera, foi legal. Um happy hour dos fogueteiros. Qual vai ser a carga da miniatura do Falcon Heavy? Um Tesla Roadster? Ah, quem sabe pode ter alguma coisa a mais ali. Vamos ver. Aí a equipe de transmissão da JAXA. Muito bom. Boa noite, Pedro. O que acha do novo motor projetado pela NASA? Qual? Por explosão? Por detonação? Eu já falei dele. Até no nosso canal de cortes a gente falou desse motor aí. A gente falou desse motor aí. Muito bom. Boa noite para uma Grey Nipple, muito bom. Lincoln Moreira, salve para você. Já esquecendo o lançamento. Ah, não pode esquecer, por isso que nós estamos aqui. Por isso que estamos aqui. Hoje eu estava trabalhando no Falcon Heavy de novo do Space Orbit. Mexi bastante coisa, tive que reprojetar uma parte toda dele ali. É assim que funciona, gente. A gente faz o negócio, aí não dá certo, tem que mexer de novo. Como é que funciona para dar ignição no foguete? É uma pessoa que aperta o botão ou é feito tudo pelo computador? Hoje eles têm a sequência de lançamento, né? Então o cara dispara a sequência de lançamento e vai contando a partir dali, né? Tá. Então a sequência de lançamento pode ser 5 minutos, depende de cada foguete de um jeito. Tá. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Vamos lá. Show. Tá, beleza. Vamos. Voltar para vocês, só um segundo. Salve para o Nerion, grande Nerion. Boa, Nerion, cidadão honorário de Titusville. Isso aí. Titusville, Flórida. Além de não poderem ter armas nucleares, o Japão também tem algum limite operacional para os Estados Unidos no espaço? Não, não. O Japão ele tem um tratado de não proliferação de armas como um todo, tá? Eles podem ter ali um exército até certo ponto, tá? Não é... Olha, tem uma live da Jax em inglês, cara. O Felipe que me mandou aqui. Vamos por aqui, né? Pelo menos nós entendemos alguma coisa. Boa, isso aí. Obrigado, Felipe, pelo link aqui. Eu abri o site, a Jax não tinha visto. Tinha, maravilha. Vamos ver aqui. O mar está um pouco agitado, sim, sim. Salve para Bangu, meu Deus. A Blue Origin não deu mais nenhum sinal sobre novos lançamentos? Ainda não, tá? Ouvi umas coisas aí que parece que tá para sair
a liberação de voo do New Shepard, tá? Mas, como falei, é um rumor, tem que ser tratado como tal. Bom? Mesari Drone, salve para você. Muito bem. Astronauta japonês é chamado como? Olha, tem. Eu não lembro se tem um gentílico. Agora fugiu. Eu acho que tem, tá? Mas. É, mas não se usa geralmente. Bom, estamos a 38 minutos do lançamento. Por enquanto parece tudo ok. Bom. Aqui. Salve para Papuda. Caraca, mano, os caras tão. Tá complicada a vida aí, hein? Rapaz, vários peão na prisão aí. Muito bem. Quinta-feira, véspera de carnaval. Quem que vai viajar aí no carnaval? Eu vou ficar aqui em São Paulo mesmo. Vou ficar no Carnaval do Fogueteiro. Tô bem. E aqui, que hora vai ser o lançamento? Gente, tá um contador ali, gente. Tá? Galaxy Space, salve para você. Vamos ver aqui. Estamos vendo um videozinho ali sobre o Halos 3. Satélite de observação, tá, gente? É, tira foto. É isso. Chama Advanced Land Observation Satellite. É, satélite de observação terrestre avançado. Mano, o cara parece um boneco, velho. Olha isso. E ele não olha pra câmera. Pedrão, tem algum quadro disponível? Tem. Tem quadro, tem todos os quadros disponíveis, mas aproveita que tá acabando, tá? Tem, sim, 7 quadros ao total disponível, né? De todos os modelos. É, então, dá pra você comprar um de cada um ainda, tá? Aproveita que tá acabando mesmo. Tem 7. Se você ficou. Tem um cara que ia comprar 4, ia sobrar 3. No site estão todos esgotados. Eita, peraí. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ah, eu já sei por quê. Dá um segundo que eu vou resolver. Já sei por quê. Tem que cancelar uns pedidos aqui que não vão concretizar. Por isso que não conseguiu ver. Peraí. Um segundinho. Vamos lá. Aí. Beleza. Vamos ver se voltou o estoque lá agora. Tem lá, pode pegar lá, meu querido. Agora tem. Agora tá lá, tá, agora tá certo. Muito bom. Os mesmos criadores de Caterpie do Inferno é o androidezão da Jaxa. É isso aí. É o androidezão da Jaxa. Caraca, cada vez é uma bizarrice, né? Cláudio Botelho, cheguei, Pedrão, Xing Ling, sobe. Não, Xing Ling não, mano. Não. Vamos lá. Manda o link dos quadros. Vamos lá. Enquanto isso, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever aqui no Space Orbit. É muito importante se inscrever. Não, muita gente fala, Bedo, não é possível que você só tenha isso de inscrito, você já devia passar dos 100 mil. Então, a gente está sempre aqui trabalhando para trazer o melhor conteúdo para vocês. Então, inscreva-se no canal, é a melhor forma que você tem de não perder o que acontece nos lançamentos. Tem muita coisa que acontece aqui, você vai perder muita coisa da história sendo escrita. Tá bom? Segura aí. Tem comando no chat? Tem. Opa, vários. Ó, os quadros estão disponíveis aqui, ó. Quadro da Crew Dragon, da Terra, do ônibus espacial e do Saturno 5, tá? Todos os quadros aqui na loja do fogueteiro são feitos com madeira e com vidro, tá? Então vem a imagem bonitinha, tudo. Você vai lá e compra o seu quadrozinho para decorar a sua casa. E tá explicado aqui embaixo bonitinho o que que é cada quadro. Pra você não ficar aquela coisa, pô, mas sobre o que que é isso? Entendeu? Então tá aí, ó. Tem aqui a SpaceX Crew Dragon, ó, DM2, missão 2019. Tem o ano da foto e tudo mais. Beleza?
Tô bom. Isso aí. Hoje tem Caterpie? Tomara que não. Vamos lá. Pedrão foi, vê se já bateu aí. Deixa eu ver. Deixa eu ver. O negócio geralmente manda e-mail aqui quando vai. Um pouquinho acho que apita aqui. Vamos lá. Eu tenho essa imagem do ônibus espacial no meu Zune. Caraca, você tem um Zune, mano. Parabéns. É, Eduardo Musk falou boa Orbit Space Noite. Muito bom. É, quantos likes e views acha que vai ter quando tiver o pouso do homem em Marte? Não sei, cara. Tá muito longe. Ai, ai, ai. Qual a capacidade de carga desse foguete? De 4 a 8,8 toneladas, tá bom? Elisângela tá chegando, muito bom. Tá na rua, mas tá vindo. O nosso Murilo tá aqui, salve para você. Olha, só mostrando ali um processo de impressão 3D, tá? Isso que eles mostraram é um processo de impressão 3D. Tá um gessão ali. É legal esse método aí. É bem utilizado há bastante tempo. Marcelo falou que funciona perfeitamente. Zune de 30 GB de primeira geração. Todas as tralhas da Microsoft eu tenho. Pô, eu gostava do Zune. Eu achava ele melhor que o iPod em umas coisas, viu? Parou de lançar o ônibus espacial? Faz só uns 12 anos, cara. Ó, caiu a compra do Clayton aqui, que foi a primeira compra do dia. Comprou dois quadros aqui do Space Orbit. Muito obrigado, meu querido. Valeu, já vai sair amanhã os seus quadros aqui. Tem uns pedidinhos enroscados. Amanhã vai sair tudo. Amanhã. Tudo que tiver de pedido aqui que vai amanhã. Se não, só depois do carnaval. Então, se você quer comprar alguma Space Orbit, aproveita pra pedir hoje e amanhã, tá? Christian Guedes, salve para você. Muito bem. Mandei lá um negócio. Beleza, meu querido. Vamos ver, salve para o Celso Hamilton, amanhã tem lançamento da SpaceX, tem dois, tá? É, Clayton, não envia agora não, semana que vem eu vou pegar mais algumas coisas, então segura aí, preciso só confirmar com o pessoal do Trump se vão querer alguma coisa, beleza. Tá. Ah, e quem comprou o nosso porta-treco, porta-joia, porta-qualquer coisa do James Webb, amanhã todos eles estarão prontos, tá? E você pode encomendar também o nosso... Amanhã acho que já deve estar até no site, tá? A gente vai pôr o nosso porta-coisa ali do James Webb que a gente criou, tá? Então, é um porta-treco bem legal, cara. Ficou bem bacana, a gente nem imaginava que ia vender, vendeu. A gente fez pra testar, não tinha nada com objetivo, nem era o objetivo no começo de vender, mas o pessoal gostou, então a gente vai soltar esse produto, tá bom? Qual o horário dos lançamentos no Space Kennedy amanhã? No Kennedy Space Center, na verdade. Amanhã não é no lançamento no Kennedy Space Center, tá? O lançamento é no Cabo Canaveral e na Califórnia, tá bom? Sei que pode parecer a mesma coisa, mas não é a mesma coisa. Será que quando o Brasil lançou um foguete, não fazem transmissão, a maioria das vezes nem é gravado? Porque o Brasil não está nem aí, cara, tá? Infelizmente, o Brasil não está nem aí, tá? Isso é um problema seríssimo que nós temos aqui de... Dane-se, para não falar uma outra palavra um pouco mais grosseira, tá? Estamos com a meia hora do lançamento. Vamos lá, deixa eu... Vou mostrar aqui as fotos do nosso porta-treco do James Webb, tá? Essa é a versão... Beta, pensa que eu tenho a outra versão pronta lá. Eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar passar, vou lá buscar o porta-treco e volto pra vocês aqui em um minuto, tá bom? Segura aí! About half a year ago, I moved to Tanegashima Island,
Não, tô. Vamos ver aqui. A Aline falou que vai comprar, segundo ela manda o Pix. Boa. Então já, se você falou que se você vai comprar como você já fez outras vezes, eu já vou produzindo, tá, minha querida? Maurício Brasolim mandou R$5 aqui pra gente. Muito obrigado pelo Pix. Ó, vou botar na tela cheia aqui. Tela cheia. Deixa eu tirar o nosso broadcast aqui. Deixa eu voltar antes de tirar o broadcast. Eu vou mostrar pra vocês aqui a versão final do nosso... do nosso porta-treco aqui, que tá, ó, show de bola, tá bem legal, cara, bem maneiro. Vai, meu querido. Aí, beleza. Ó, está o nosso porta-treco do James Webb. Essa aqui é a versão final já, tá, gente? Já melhorou umas coisas nela. Então é um porta-treco que você pode botar suas coisinhas aí. Ah, eu quero botar minhas joias, não tem problema. Quero botar, sei lá, umas coisinhas pequenininhas que eu guardo e não tenho onde guardar e tudo mais. Então você consegue com esse porta-treco aqui. Ainda super estiloso, tá bom? Ele é super estiloso mesmo, tá? E ele tem exatamente, ó, e ele reluz, ó, que legal. Ele não ó, que bacana. Ah, show de bola demais, tá? Então... aqui dentro você tem uma série de compartimentos, ó, que legal. Pra você guardar suas coisinhas aqui. Então são 4, 5, 6, 7 compartimentos pra você guardar suas coisas. Tá bom? Ele tem 4 centímetros de altura, dá pra guardar bastante coisa aqui dentro. E ele vem com uma tampinha, a gente botou um parafusinho aqui pra você poder segurar a tampinha pra ela não soltar. E tudo mais. E todos esses detalhezinhos aqui. Tá bom? Eu gostei do fatiamento. Foi no cura? Sim, foi no cura, sim. Tá, então... você pode comprar isso aqui já, você pode me mandar o Pix, vai no Instagram, me chama, né, fala, ó, manda o Pix, R$50 que é o valor que a gente vai cobrar, semana que vem ou até amanhã já vai estar na loja também, aí fica até mais fácil de ter o frete e tudo mais. Então, nosso porta-treco do James Webb aqui, um produto Space Orbit, com a qualidade Space Orbit, feito com muito carinho pra vocês mesmos, esse produto que a gente fez com carinho pra vocês mesmos, isso aqui é um negócio que ficou muito maneiro, beleza? Não, manda esse porta-treco pra quem tá dando salve na cadeia, que vai dar problema, hein? Não sei, não entendi qual que é a ideia, mas tá bom. Ai, ai. Parcela em quantas vezes sem juros? Cara, se você fizer compra acima de 60, de R$120 lá na loja, você já consegue parcelar. Christian da MotaGuest mandou um centavo de Pix, o tramo querendo. Christian, você já pode buscar, tá? O teu porta-treco do James Webb, tá? Depois a gente vê quando você quiser vir buscar aí, moça, se quiser que eu mande pra você, só me avisa. Daniel Chiquitinho, salve para você. Eu tô bem. Deveria ter um broche do James Webb. É uma coisa que é legal de fazer, mas a gente ainda. Um dia a gente chegar lá. Ficou lindo demais, parabéns. Isso aí, valeu, Celso. Tudo bem. Pedro, que missão é do launcher que você postou no Twitter? Eu não tava sabendo dessa missão. Esse foi a bordo do Falcon 9, tá? O Nerion falou esse porta-treco cabe 5,5 mil. Ai, ai. Depois eu vou te mandar um negócio que você vai curtir, o Nerion. Vai ver. Vamos lá. Juliano Lerre. Ô, Juliano, tava sumido, hein, meu querido? Salve para você. Juliano estava sumido. Tava sumido. Muito bom. Danilo Machado, salve para você. Muito bem. Pessoal, vai chegando aqui. Dá pra colocar M&M ou qualquer outro tipo de doce, se eu tivesse dinheiro, eu comprava, boa. Isso aí. Queria ver um lançamento da EB. É, todos nós. Não tem jeito, cara. Complicado. Lucas Fonseca falando Scrub. Ô, Lucas, já chegou aí chutando balde, hein, Lucas. Você também, hein. Rapaz do Lucas tá na porta aqui de casa de novo. O Christian tá viajando, beleza. Então me avisa quando você puder aí, ou se quiser eu mando pra você, tá bom? Bom para guardar porcas e parafusos, isso aí. Quanto de distância as pessoas que estão aparecendo na imagem ficam do foguete? Cara, eles estão bem longe. Eles estão bem longe mesmo, tá? Vamos ver aqui. Vamos ver, vou semana que vem. Volto na semana que vem e falo que o carro dele morreu. Eita.
Muito bom. Everaldo Gomes, salve para você. Muito bem. Maravilha. Estamos com 24 minutos para o lançamento. Por hora está mantido o horário. Tá. Por enquanto está mantido tudo. Não tem nenhuma... mudança, tá? Salve para o Kazuha. Cheguei atrasado. Pergunta da noite. Onde está o Tesla que foi lançado no Falcon Heavy? Bota aí. Exclamação Starman. Você vai achar. Primeiro lançamento do H3. Sim, isso aí, Daniel. Primeiro lançamento. Lançamento inaugural do H3. H3 que é feito pela Mitsubishi, cara. Mitsubishi que faz carro, faz motor de avião, faz foguete, faz caneta, faz... seres humanos artificiais e por aí vai. Vamos lá. Qual a carga? A carga é um satélite de observação terrestre, tá? E hoje é a órbita da missão de hoje. Deixa eu só pegar aqui. Só pra não falar bobeira, que eu não gravei na minha cabeça. Aí. O Halos 3... Putz, quase não tem informação do Halos 3. Rapaz. É, não tem nem a órbita aqui. Tem uma coisa na Ajax aqui, deixa eu ver. E, o forte ali não é informação não, tá, gente? Tem só o adiamento, tem um... um press kit aqui, que deve estar em japonês. Tem um site aqui também do H3, vamos ver aqui se parece alguma coisa aqui. Dando tudo certo com o Starship, o Falcon 9 vai aposentar no transporte dos Starlinks? Com certeza, cara. Com certeza. Tá precisando de uma empresa de tradução? Isso aí. Tá travado, que o site é bem ruim, cara. O site é muito lento. Aí, eu tenho aqui, ó. Tudo em japonês, né? Press kit. Press kit são incríveis 20 páginas de... como chama? De creme do milho do japonês. Tá com cara de ser heliocíncora na cara. Tá indo pro sul. Deve ser heliocíncora, né? Apesar que ele tem ciclo... tem uma segunda queima aqui. Não, ciclo 1. Deve ser heliocíncrona mesmo, por causa da velocidade heliocíncrona mesmo. Muita terrestre é baixa, mas é heliocíncrona. E se o Starlink foi de base? Não, na verdade foi embora já. Tem outra chegando nas próximas semanas aí. Eu ainda vou comprar uma minha. Eu já tive uma Starlink minha, mas foi embora. E aí futuramente eu devo pegar outra, tá? Mas por enquanto ainda não. Tem chance de dar errado por ser um modelo novo ou não por conta de ser algo já desenvolvido o H2? Sempre tem como dar errado, tá? Mas a gente torce pra que não. SSO mesmo, viu? Foi pela inclinação e pela velocidade. É o que define, então... E a OneWeb vende no Brasil? Cara, eu acho que não, tá? Eles têm planos, mas eles atuam mais no mercado corporativo, por isso que a gente não tem tanta informação, tá? Estou aqui no Cabo Canaveral, vou assistir o lançamento amanhã. Boa, Celso, isso aí. Amanhã o lançamento, cara, é no SLC-40, tá? Não é no Kennedy Space Center. Então você vai lá no Jetty Park, que chama, tá? Ó, Jetty Park. Tá? Eu vou botar aqui no mapa, aqui até. No Jetty Park, é o melhor lugar que tem para você assistir lançamento do Cabo Canaveral. Então é aqui, o Jetty Park é esse aqui, tá? Ele fica no porto. Tá bom? Fica no porto. Então você consegue... vai ter a melhor visão que dá pra ter. Tá bom? É no Porto Canaveral aqui. Você vai pro Porto Canaveral, fica mais fácil. Tá? Porque o lançamento é pra cá, ó. SLC 40. Eu sempre perco 40, velho. Impressionante. Aqui. Tá? Aqui é o 40. E aqui é o Jetty Park. É o mais perto que você vai conseguir ver, tá?
Esse lançamento é mais complicado de você assistir. Porque por mais que aqui você tenha, consiga chegar um pouco mais perto, aqui na, você consegue passar nessa ponte aqui e vir até a entrada aqui do Kennedy Space Center, né? Até aqui que você consegue, até um pouquinho mais para frente você consegue, mas não muito mais, tá? Mas você não vai conseguir parar aqui, tá ligado? Se é que vai estar, tá bom, essa hora acho que já deve estar tá fechada ali também, né? Então, esse Falcon 9 mesmo dia 1 aqui, eu tô na Flórida. Isso aí, Anderson, vê se vai assistir. O Celso agradeceu pela dica, muito bom. Vocês estão no Space Orbit, deixa o seu like, se inscreva no canal, contribua como fez o nosso querido Hélio Sandro, que mandou R$ 13 pra gente aqui. Muito obrigado pela contribuição, contribua você também para manter o nosso trabalho aqui neste canal maravilhoso, tá bom? Segura aí, continuamos aqui no lançamento do H3 e acesse a loja do Fogueteiro e pegue a sua camiseta do ônibus espacial. Essa camiseta maravilhosa aqui, feita para vocês, fogueteiros. Muito bom. Falaram para fazer uma caneca do Starship na Lua. Boa ideia. O nosso Clayton falou aqui. Qual upgrade o novo modelo da Starlink sofreu agora? O modelo, você diz a versão quadrada? A gente gravou um vídeo sobre isso. Vai ter um unboxing, tá? Já tá gravado, tá na mão do editor, só que ele tá um pouquinho enroscado, mas ele vai. Semana que vem sai, tá? Então vai ter um unboxing que vai explicar tudo, vai mostrar tudo para vocês, tá bom? Fabiano Fetter, salve para você. Eu tive a oportunidade de ter as duas Starlinks que foram lançadas, a redonda e essa, tá? Aí vocês vão saber. Preço, os testes e tudo mais, tá? Estão desenvolvendo HLS? Sim, meu querido Kazuhan. Só que a gente não tem muita informação ainda, tá? Estamos com 17 minutos para o lançamento. Estamos com 357 pessoas e 330 likes. Hoje tá bom, hein? A paridade ali de like, pessoas. Muito bem. Só vamos ver se a gente vai pegar a galera aqui que tá votando na enquete e não tá dando like. Tá quase, hein? Ó, tem 310 pessoas, votos na enquete e 330 likes. Hoje tá. Maravilha! Maravilha! Vamos ver aqui. A gente continua acompanhando. Rapaz, o esquema de Starlink eu ainda não assisti, não. Eu só tô esperando a definição da empresa para comprar. Cara, se você quiser ver, de pegar comigo, você dá um toque. Tá chegando mais rápido para cá. Mas você que sabe, mano. O HLS é o novo foguete indiano? Não, é o Starship Lunar, na verdade, tá? Salve para o César Prior, muito bem. Essa já é a minha sétima Starlink, cara, que eu vou ter. Sétima Starlink. Acho que ninguém no Brasil deve ter tido tanto Starlink quanto eu. Não, não duvidaria, seria meio surpreendente. Vamos lá, cadê a imagem do H3? Então, já que você tá mostrando uns videozinhos aí, mas tem o H3. É que essa live aqui tá mostrando a mesma coisa, tá? Então não, aqui não vai ter. Só que essa live tá em japonês. Aqui tem umas imagens da NVS, tá? Então a gente tá aguardando aqui, porque isso aqui é a nossa loja, mas não foi de propósito. Aí. Maravilha. Estamos no aguardo. Aí é fã do Starlink 7. Fã do Musk, 7 Starlink, é. Vamos ver aqui. Vamos ver. Dersão Rodrigues, salve para você. Muito bom. Kai, se eu não mandei salve, salve para você. Vamos lá, estamos quase na hora. Menos de 15 minutos para o lançamento do H3. É o primeiro lançamento desse foguete japonês, tá? O Japão tem um bom histórico com o programa espacial deles. Então a gente torce para que dê tudo certo. Regplay Produções, salve para você. O H3 é abastecido com H2? Sim. Vamos ver aqui. Salve para o Otávio Brito. Qual o propelente? Hidrogênio líquido, oxigênio líquido e combustível sólido, tá?
Acabei de pesquisar sobre a franquia da Mitsubishi, ela fabrica de tudo mesmo. Sim, a Mitsubishi é um conglomerado, são os conglomerados japoneses, tem vários, né? Tem a Mitsubishi, a Kawasaki, a Honda, entendeu? Todos eles fabricam um monte de coisa, tá? A Yamaha faz desde moto até piano, tá ligado? Pedro, equipamento de internet da Starlink, será que hoje está mais em conta de adquirir? Sim. Pra quem não sabe, o Pedro tem uma empresa de venda de antenas de internet. Não tem uma empresa de antenas de internet. Eu só passo pra quem precisa, cara. Vamos lá. Vamos ver aqui. Esse ICB, digo, foguete japonês. Sim. Não é esse aqui, não é ICBM, não. É foguete mesmo. Apesar que todo ICBM é um foguete, mas ele nem todo foguete é um ICBM. Maravilha. A gente continua aqui. Vamos ver. Eu tive uma flauta da Yamaha. É bem comum. Pedro, qual cidade vai ser lançado esse foguete? Você sabe? Esse foguete é na ilha de Tanegashima, tá? Esse lançamento tá com cara que vai ter câmera on board. Talvez sim, tá? Eu acredito que tem, assim. Eu tô mostrando a movimentação do H3 pro pad. Tudo certinho. Vamos lá. Vai dar um fim nos atua no atual H2A? Pode ser que sim, tá? Acho que ainda vai ter bastante lançamento do H2. Vai dar um fim, né? Porque na verdade tem um, dois, três, quatro. Quatro lançamentos só pro H2. Até o ano que vem. Aí acabou. Tá bom? Mas o H3 já tem bastante lançamento. Que eles estão programando, tá? Bastante mesmo. Tava vendo aqui, tem bastante lançamento do H3. Que já. É que aí vai passar a ser o principal foguete, né? Mas eles têm lançamento, estão falando aqui até 2029 do H3, tá? Esse ano, se tudo correr como eles esperam, em um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete lançamentos. Eu duvido. Mas tomara que sim. Tá? Agora, se acompanhar suas lives é sempre muito interessante. Obrigado, meu querido. Valeu. Muito bom. Estamos aqui a 11 minutos e meio do lançamento, quase na hora. Muito bem. Se tiver três, já é bastante. Sim. Falta a vaquinha para o Nanosat do Space Orbit. Quem sabe um dia, né? Pode me dizer porque está, nos dizer porque está lá de dia, porque eles estão do outro lado do mundo, cara. Tá? Quando é noite aqui, é de dia do outro lado. Quando é de dia lá, é de noite aqui. Pedrão, porque quando eu tava mexendo no foguete brasileiro antes de explodir, eles não tiraram o propelente antes de mexer nele? Porque fogo, era combustível sólido. Propelente sólido não dá pra tirar. Boa noite para Nicolinha, grande Nicolinha. Abraço pra você, minha querida. Thiago falou que essas antenas da Starlink que tu tem, pode vender na antena pra outro proprietário? Pode? Pode sim, tá? Pode sim. Você pode comprar e depois transferir, tá bom? Já fiz isso. Deixa eu ver aqui. Olha só, estou mostrando uma animação de como vai ser o lançamento, tá? Pedrão, uma dúvida. Eu posso usar Starlink em qualquer lugar do Brasil, tendo comprado em um estado diferente de uso? Por exemplo, comprei em São Paulo e viajo para Pernambuco. Depois passo para Minas Gerais. Se você tiver o um modo de portabilidade, que você vai pagar ali um pouquinho a mais, acho que uns R$ 70 a mais ou menos, você pode, tá? Vamos ver. Nicolinha tá na área, ganhou um meteorito russo ontem, tá todo alegre. Boa, isso aí. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui. O Brasil parece que tem medo de mexer foguete porque foguete não pode dar o probleminha que ele já cancela. Fazer foguete não é fácil, tá, gente? Mas se você não fizer, também fica difícil de ter, né? O Sebastião, salve para você, acompanhando mais uma live de lançamento aqui de Cuiabá.
Atualiza agora porque acabei de entrar. Olha, então, estamos aguardando o lançamento do foguete H3. É o primeiro lançamento desse foguete, tá? Um foguete da Mitsubishi. Quem está operando é a JAXA, que é a agência espacial japonesa. Então, é um dia mais tenso, né? Afinal, o primeiro lançamento, sempre tem muita coisa que pode dar errado e por aí vai, tá? Tiago Alarcão, boa noite. Salve de Planaltina, Distrito Federal. Lançamento vai dar bom. Isso aí. Estamos com quase 500 pessoas aqui. Quase 500 pessoas aqui. 410 likes. Aproveita para deixar o like aqui. Nossa enquete está com 86% das pessoas acreditando que vai dar certo o lançamento. Muito bom. E as outras 14, os outros 14% ou 13%, como é que está aqui? 14%. Estão achando que vai dar ruim. Vamos lá. Vote aí. Maravilha. Tô bem. Estamos vendo aqui o centro de comando. Aí é o centro do perímetro ali. O pessoal que cuida do perímetro para ver se ninguém está invadindo a região ali. Tá. Vai ser daqui 8 minutos, exatamente, Marlon. A segunda queima que tu viu é queima de órbita. Às vezes eles incluem. A ULA divulga isso também, tá? Pedrão, quais são os outros foguetes reaproveitados que estão em operação hoje? Ah, o Falcon 9, o Falcon 9, que são o Falcon 9 e o Falcon Heavy. O New Shepard não conta porque não é orbital, né? Então, ele é suborbital, ele conta como um foguete recuperável suborbital. Francisco Eduardo mandou R$ 3 aqui pra gente. Muito obrigado pelo Pix. Mande você também a sua contribuição aqui para manter o trabalho do Space Orbit, tá bom? A gente não tem patrocinadores aqui, então a gente agradece você que puder contribuir conosco. Bom, começou a mostrar a contagem ali na tela agora. Vamos bater o nosso relógio. Vai dar um pouquinho de diferença, sempre dá um pouquinho de diferença, tá? Aí a gente vai ajeitando. Bateu ali. Muito bem. É um abraço de Belém do Pará do Marcos. Alguma notícia sobre o foguete sul-coreano? Ainda não. Pedro, tá isso pra gente. Não, esse aí eu vou ficar devendo. Starlink mensalidade está 295 com imposto, sim. Valeu, Pedro, pelo update. O lançamento vai dar bom. Que bom ver esse lançamento do outro lado do mundo. Não é um Falcon Heavy, mas vamos torcer pelos japoneses. Sim, tem que torcer, certo? Pela animação, o segundo estágio é tirado de órbita logo após o final da missão. Sim, geralmente é assim mesmo, tá? A menos que ele tenha alguma necessidade de dar uma volta, alguma coisa, ele demora mais. Vamos lá, 6 minutinhos para o lançamento. 6 minutinhos. Minutinhos. O Celso Hamilton mandou R$ 10 aqui para a gente. Muito obrigado. O nosso top contribuinte está em R$ 13. Então, se você quiser passar aqui o nosso Hélio, tá bom? Manda aí. Mais de R$ 13. Pedro, você acha esse foguete bonito? Mais ou menos, tá? Não é horrível, mas também não é aquela coisa, né? Bom, melhor até parar a nossa musiquinha aqui já. Salve para o Arthur Lunar, maravilha. Vamos ver aqui. Aí, Pedrão, vim pelo aviso do app. Não tem como criar widgets. Não sei se é só no iPhone ter um acesso melhor aos lançamentos. O exemplo é o T-Minus que tem esses widgets de tela. Cara, não sei. Não sei se compensa. A gente precisa. Ah, você está falando o. Sei, entendi o que você quis dizer. Podemos ver, tá? Pedro, tu tem cabo wireless aí? Não, só tem broca quadrada. A antena de Starlink tem próprio satélite ou conecta com o mais próximo? Não, ela conecta com o mais próximo, tá? Com os mais próximos, tá bom? Uma novidade sobre o acidente da Blue Origin? Ainda não. Tiago falou que, Pedro, você tem alguma informação sobre uma nave dos Estados Unidos que está sendo desenvolvida para bater satélites? Não vi nada a respeito, tá? Não que não tenha, só não vi. Tá bom? O Maurício Brasolim mandou R$ 13,01. Olha só. Muito bem, muito bom. Obrigado, é o Top Pix do dia aqui. Valeu, Maurício. Muito bom. LF Gamer, salve para você. Muito bom. A rota do foguete vai para o sul, Rosilene. Vai para o sul, tá? Vamos lá. Existe algum lançamento de risco de drift? Tomara que não.
Ai, vamos ver aqui. Vamos ver. Pedrão, fico com cara de cara com o corre que você faz para trazer tanta informação pra gente. Parabéns. Valeu, Elton. Obrigado, meu querido. É o nosso trabalho, cara. A gente faz o possível para fazer ele da melhor maneira que vocês possam aproveitar. Tá bom? Melhor mesmo. É pior que tem um mecanismo para adaptar fazer furo quadrado. Eu sei, eu tô ligado. É recente essa parada aí, meu. Recente que eu vi. O Fábio Furieri mandou R$ 51 aqui pra gente. Muito obrigado. Mandou aquela boa ideia pra gente aqui. E é o top Pix do dia. Muito bom. Agora vai ser. Agora ficou difícil a competição, hein, ó. Vamos ver. Os amigos em dólar aí que mandar, mano, qualquer 10 doletas já vira. Mas, e 10 doletas pros caras é mais fácil que nós aqui. Vamos ver se alguém bate isso aí. Guilherme Stuckel, salve para você. João Space, salve para você. 3 minutos e 45, vocês estão no Space Orbit. Deixa o seu like e se inscreva aqui no canal. Continue acompanhando aqui o nosso lançamento do H3, mas veja também os nossos produtos na nossa loja do Fogueteiro, como a camiseta do Starship, que é a camiseta que eu estou aqui hoje. Bom, 100% algodão, feita para você que ama os lançamentos espaciais. Loja do Fogueteiro, você é em spaceorbit.com.br. Aproveite as promoções, que tem muita coisa em promoção. Vamos lá. Vamos lá, estamos a 3 minutinhos. Então, o pessoal tá falando da contagem, tá maluco. É, mas isso é normal, fica meio. Depois que sai do chão, que negócio vai. Só, às vezes é só o software só, da TV, que da transmissão, tá? Vamos lá, vamos lá. Vamos ter telemetria, vai ser bom. O que tem de novo esse foguete japonês é mais barato. Essa é a parte que todo mundo acha muito bom lá. Eu e ela, os carros, salve para você, que estão juntos ali. Muito bom, muito obrigado. Devanir, salve para você. Qual combustível? Hidrogênio, propelente, hidrogênio líquido, oxigênio líquido e combustível sólido. Vamos lá. 2 minutinhos e meio. Vamos ver aonde eu vou com a camisa do Falcon 9. A galera pergunta onde comprei. Só passo o link. Deve ter aumentado a venda. Tomara, Clay. Tomara. Tomara que o pessoal compre mesmo. Saiu, que tem saído bastante a loja. Tá bem. Janeiro foi meio ruinzinho, vou ser bem sincero. Mas esse mês tá melhor. Ícaro Menezes mandou 68 centavos de Pix Mukirana aqui pra gente. Muito obrigado. Vamos lá. 2 minutos para o lançamento. Tá quase na hora. Vamos ver aqui. Vamos lá, vamos lá. Então, vamos acompanhar o lançamento agora? Tá na hora. Segura aí. O Carlos Volpato mandou um pi aqui pra gente. Vamos lá. Por que vocês estão no Space Orbit aqui? Aproveite para deixar o seu like. Então, muito importante se inscrever no canal. Estamos aqui acompanhando o primeiro lançamento do foguete japonês H3. É o lançamento inaugural. Foguete feito pela Mitsubishi. Então você vai mandando seu foguete aí no chat, seu foguetinho aí no chat, para ajudar o H3 a subir, porque o primeiro lançamento é sempre mais tenso. Tá bom? Esse foguete, ele tem cerca de 57 metros de altura, 5,2 metros de diâmetro, 547 toneladas. Menos de 1 minuto para o lançamento, vai para uma órbita heliossíncrona, vai em direção ao sul para ficar numa posição onde o Sol sempre bate no satélite. Tá bom? Vamos lá. 45 segundos, tá chegando a hora, tá chegando a hora. Vamos ver. Vamos ver se H3 subir. Chegou 10 centavos de Pix aqui do nosso Sebastião. Obrigado pelo Pix, Mukirana. 32 segundinhos, 30 segundos para o lançamento. Lançamento ocorrendo no Japão, na base de Tanegashima, ali na ilha de Tanegashima. E aí começou a preparação, tá soltando a fumacinha ali do motor. Vamos lá, o sistema de supressão de som provavelmente tá trabalhando ali já. 15 segundos, vai contar comigo. Vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O motor já está aceso, pavio aceso, vai subir o H3. E falhou. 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 Parece que o motor não ligou.
Parece que o motor principal não ligou. Os boosters também não, mas o booster deve ter sido, deve ser, a sequência de lançamento deve ser ligada depois. Vamos ver. Rapaz, tá fazendo um barulho brabo ali. Acho que alguma coisa ali não. Tá com uma pressão um pouco alta ali. Rapaz. Falhou. Falhou. Tá, acontece. Tá bom? Agora a gente vai aguardar o comando da missão para ver se deu scrub mesmo ou não. Mas a princípio falhou. Tá? Uma coisa aconteceu ali. No momento de ligar o motor, chegou a ter chama no motor, mas ela não se sustentou e foi desligado. Então provavelmente tem uma perda de pressão ou algum outro problema que cortaram. Tá? Acontece, essas coisas acontecem. Bom, vamos lá. A gente continua acompanhando aqui, vamos ver o que vai ser falado. Tá? Por enquanto, nenhuma informação. Tá? Falaram que hoje não, Faro. Isso aí. Não deu desmontagem rápida não programada ainda, tá bom? Ainda não deu, não deu desmontagem ainda, tá? Por enquanto. Vamos ver o que eles vão falar. Falar alguma coisa do motor principal, mas tô falando em japonês, não adianta. Vamos ver. Deixa eu ver. Ih, falou que os boosters laterais que não ligaram. Os boosters que não ligaram, o motor ligou, eles ligaram que os boosters não ligaram. Ih, rapaz. Virou teste estático. Os boosters de combustível sólido que falhou. Bom, estão verificando o que aconteceu, tá? Não sabem por que. Por que os boosters laterais não ligaram? Bom, os motores, o motor principal ligou, mas os laterais não. Bom, eles ainda vão falar vão dar uma informação um pouco mais concreta do que aconteceu. Dependendo de como for esse foguete, se ele for como o Delta 4 e outros foguetes de hidrogênio, pode botar umas 2, 3 semanas para lançar isso aí de novo, tá? Mas tem que ver se ele tem disparador ali, como é o Delta 4 Heavy, que TA, TB da vida aí, outro tipo de disparador. Cara, vai demorar. Vamos ver aqui. Como assim? Achei que esses boosts são usados justamente porque não tem erro. Não, depois que liga, ele desliga. Não significa que ele pode. Se ele não ligar, não adianta, né? Agora eles vão tentar ver o que aconteceu, né? Pelo menos para passar uma informação. Mas, lançamento mesmo hoje já não vai ter, não. Eu acredito que deve demorar um tempo ainda para eles fazer uma nova tentativa nesse foguete aí, viu? Aqueles 7 lançamentos que eles queriam para o ano, já pode botar aí 2, se esse der certo. Edson chegou agora, muito bom, meu querido. Salve para você. Maravilha. Perdeu nada então? Lógico que perdeu. A live do Space Orbit é legal também, pô. Não precisa também, né? Falar, nossa, só vim aqui pra assistir um foguete. Essa live é uma droga. Vamos lá. Só aguardar a informação aqui do controle da missão. Para ver o que eles vão informar, tá bom? Para ver o que eles vão informar. Não foi isso, eu sei que não. Teve corte hoje? Não, teve não, meu querido. Teve não.
Perdi a tua voz linda só. Também não precisa mentir, né? Ai, ai, vamos lá. Pedro, mostra o replay. Vamos mostrar o replay aqui. Ó. Esse é o momento que a gente vai ver que o motor principal ele vai ligar. Tá? Aqui embaixo, ó, o motor principal vai ligar. Ó, o motor tá ligando, ó, ligou, o motor ligou. Tá? Tá ligado o motor, tá funcionando. E aí eles cortaram porque o booster lateral não funcionou. Tá? Claramente deu para ver que o booster principal, os boosters laterais, perdão, não funcionaram. Tá? Hidrogênio, cara, é um saco, velho. Quando você dá scrub de hidrogênio, você perde muito hidrogênio, cara. E aí, tanto que, tá vendo aquelas, essas faíscas aqui? A gente já explicou que essas faíscas não shorts. Eles queimam, fazem essas faíscas para queimar o excesso de hidrogênio. Então, o motor principal ligou conforme esperado. Agora, vamos ver se eles vão falar alguma coisa agora. Bom, já deu scrub, a gente já sabe, né? Só estamos aguardando aqui. Eles passarem aqui a. Vamos ver. It is expected that it will take longer to examine the situation. The status of AT launch vehicle test flight number one will be announced to all launch operators as soon as it will be confirmed. We are ending today's launch status report. Bom, estão confirmando o scrub, basicamente, tá? Deixa eu só tirar um print dessa parte aqui. Aí. Olha aí, pra gente postar lá. Aí. Vamos lá. Postar aqui. The main engine was ignited, but the solid boosters were not. It is expected that it will take longer to examine the situation. Bom, eles estão falando ali que eles vão demorar um tempo para conseguir ver a situação. O Edson Schmidt mandou 4, 3, 2, 1. Muito obrigado pelos R$ 43,21. Está no segundo lugar hoje, hein, Edson? Primeiro lugar está com 51. Está quase lá. Deixa eu postar aqui no nosso Twitter. Vamos lá. Vamos postar aqui que deu scrub. Apesar do motor principal ter sido ativado normalmente, os boosters laterais não ligaram, o que causou um desligamento prematuro de todo o sistema. Agora, vamos aguardar informações para saber quando será a próxima tentativa. And we will continue with this live Beleza. Broadcast for a little more while. And if we are identify the reason, we will communicate. Eles estão tentando descobrir, trazer informação sobre o que aconteceu, tá? De fato. Então, eles falaram que eles ainda vão manter essa transmissão por mais um tempinho. Engraçado que eu tirei a transmissão aqui. Parabéns, como é que eu fiz isso, cara? Aqui é a outra live. O que que eu fiz, mano? Rapaz, eu tirei a outra live. Como é que eu fiz essa proeza? Não sei como é que eu fiz essa proeza. Parabéns, você é um mago. Tá aqui, pronto. Vamos lá.
aqui. Deu ruim no lançamento do vídeo. Mas não tivemos uma desmontagem rápida não programada. Os boosters laterais falharam, mas o veículo parece seguro. Nenhuma data prevista até o momento. Beleza. Vamos ver aqui. Pede para alguém ligar manualmente, Pedro. Vai lá apertar o botão. Né? Ai, ai, vamos lá. Daniel Taiguara mandou R$3,14 aqui, mandou um pizza, não tinha agradecido, agradecendo de novo. Pedrão, o João Kleber apareceu aqui. Para. É, já pensou? Vamos lá. Vocês estão no Space Orbit, deixa o seu like e se inscreva no canal. Lembrando que essa live é patrocinada pela Loja do Fogueteiro em spaceorbit.com.br, a loja do canal, que é a loja do Space Orbit. Tem chaveirinhos, gente, na nossa promoção agora, a gente está em promoção no mês de fevereiro de queima de estoque. Tem chaveirinho para vocês, tá? Tem chaveiro do James Webb, tem chaveiro da NASA, tem chaveiro do Starship e tem chaveiro de CubeSat, tá bom? O chaveiro da NASA, se você comprar 5, você ganha um de graça. Olha só. Beleza. Tá bom? Então aproveita, monta teu pacotão aí, ó, e gaste o seu salário de forma prudente aqui no Space Orbit, tá bom? Segura aí. Aí, você também pode comprar nossas camisetas para passar o carnaval, olha só. Bom, camisetas especiais para o seu carnaval. Que beleza. Bom? Muito bem. Essa camiseta do ônibus espacial aqui, cara, é maravilhosa. Não é porque foi a gente que fez, tá? Mas ela é muito bonita. Tá, tô sabendo dizer isso? Sério, cara. Todas são bonitas, todas têm o seu charme. Mas essa do ônibus espacial ficou espetacular, velho. Aproveita que é um... Rapaz, imagina um booster só sendo acionado, tu é doido, ia dar bom demais, é. É assim, a depender do como for, dá até pra dar uma corrigida pra não dar muito ruim, tá? Vai dar ruim, fato, bom? Mas só pra não dar muito ruim, eles até o gimbal do motor consegue dar uma equilibrada, pelo menos pra não escambar de vez logo, né? Peguei essa de Starship, é bonita demais. Agora tem que completar a coleção, hein, Matheus? Tem que aproveitar que a camiseta da desmontagem rápida na programada dos barões, elas vão sair de linha, tá? Então, tem poucas, tá? A dos barões, os foguetes, tá? E a da desmontagem, tá? Essas duas aqui. Estão acabando mesmo, tá? Tem muito pouco. Tá? Aproveita pra pegar. Pedro, por que você não tem boné na loja? Difícil de fazer. A gente não chegou lá ainda, tá? O Matheus vai pegar logo, logo mais algumas. Boa. Eu mandei um alô pré Eder. O Edinho falou que não entendi, mas salve para o Edinho. Vou tentar de novo? Provavelmente não, tá? Muda lá para cima para escrever, é verdade, perdão. Desculpa. Você tá esperando eles darem alguma informação, tá? Vamos ver aqui. Perdi o lançamento. Não, perdeu não, cara. Quer dizer, todos perdemos. Todo mundo perdeu o lançamento porque não teve. Eles até tentaram, mas não rolou. O Edinho falou que o filho dele que é Eder, sabe? O Eder é o filho do Edinho. Muito bem. Muito bem. Meu povo. Tá zicadinho. H3... Como o pessoal gosta de falar, foi de base. Vai ficar para a próxima. Vamos lá. O Postbox faz que na SLS. Manda uma galera para conferir o que está acontecendo com o foguete abastecido e pressurizado. Sabe o que é o pior? É mais seguro você ir lá ver o H3 do que ver o SLS, porque o SLS é muito maior. Entendeu? É o mesmo conceito, combustível sólido com combustível com hidrogênio, que é ultra volátil, mega perigoso e tudo mais, né? Então, não é muito diferente, não, tá? Só que mais seguro, tem menos chance de dar problema. Pedro, você acha que dá pra fazer o shuttle de volta, só que melhor em questão de segurança e preço? Não.
Sinceramente, não. Bom, eles não tiveram nenhuma informação, tá? Eles só vão falar só basicamente o que eles já falaram, que ligou o motor principal e os boosters laterais falharam, não ligou. A diferença é que a SLS é 10 vezes o H3, é tipo isso. Bem isso mesmo. Meu filho passou de ano, vai fazer o sexto ano. Parabéns pra ele, muito bom. Isso aí, tem que estudar mesmo. Bruno Ribeiro chegou aqui, muito bom. O que aconteceu? Tivemos uma falha antes do lançamento, tá? Então, não explodiu o foguete, o foguete tá inteiro, tudo, mas não ligou os boosters laterais. Tá? O booster central ligou, os laterais não ligaram. Já vamos. Ô, Skyflock, já coloca um scrub aí no título, por favor. Tá? Bota pra pegar no tranco, deve ser a bateria. É pra você empurrar. Ai, ai. Vamos ver aqui. Preciso aprender com o Musk. Cara, isso é um bagulho bem provável até de acontecer mesmo. Realmente, booster. Não ligar, cara, isso aí tem cara de alguma coisa tá errada ali na ligação, no sistema. Você acha que foi uma falta de profissionalismo técnico deles pra falar a verdade? Como assim, Thiago? Fale exatamente do que você tá querendo dizer. Isso que dá fazer teste estático no booster sem os Solid Rocket Boosters. E agora não funciona. Fazer teste estático com o booster lateral é complicado. Ai, ai. Ai, vamos ver aqui. Combustível batizado. Isso aí. Os caras tão criativos. Muito bom. Tenho desconfiança que algo certo está errado. Olha só. Muito bom. Aí. Boa noite para o Benivaldo, tudo beleza? Abraço, abraço. Eu embolei tudo aqui. Tudo certo, sim. O nome dele é Éder Dias Fernandes Neto. Olha só, consequentemente você é o Éder Fernandes filho e o seu pai é o Éder Fernandes, certo? Tudo bem. Ai, ai. Vamos ver aqui. Cara, eles não vão dar informação relevante nenhuma. Não sei nem por que eles estão com essa transmissão aberta ainda. Pedro, não tem como fazer propelente com gasolina e etanol? Olha, gasolina é mais complicado. Etanol tem um foguete suborbital que roda etanol. Tá? É que a gasolina tem muita impureza. Tá? É mais por isso. Então, por isso que não tem. Mas aí você tem Jet A, que já é mais refinado. Você tem o próprio RP1. Que são cadeias de carbono, como a gasolina é, um hidrocarboneto. Boa noite para o Rubens. Você tem como me informar por e-mail data e hora de funcionamento por e-mail dos seguidores do seu canal? Peraí. Informar por e-mail data de funcionamento. Como assim, Rubens? Não entendi a sua pergunta. Você quer saber, por exemplo, quando vai ter lançamento? É isso? Por e-mail? Caraca, acabei de ver com a magia do replay. O bicho deu um assovio meio diferenciado. É, isso aí é o motor. Esse aí é o motor, é o tanque. O tanque, quando você tem um foguete de hidrogênio, o foguete de hidrogênio, cara, ele só pode ser fechado ali para as válvulas dele na hora do lançamento mesmo, tá? Senão dá muito ruim, tá? A pressão sobe muito rápido, tá? A Mônica falou que está seguindo no Twitter e com notificação ativada. Muito bom, isso aí. Muito bem, obrigado, Mônica. Isso aí. Que aquela equipe na central de controle de foguete ver naqueles monitores. Vem uma pancada de informação, tá? Uma pancada de informação. Pô, combustível, álcool no foguete e nem os caras pra deixar esquentar. Ai, ai. Eu ia comprar um quadro, mas lembrei que meu whey está acabando. Pô, cara, tu vai trocar um quadro de espaço maneiro por um pote de whey, velho? Sacanagem, hein? Eles fazem a checagem dos sistemas e dos motores quantas vezes antes do lançamento? Depende do projeto, depende da empresa. Tem sistema que fica verificando o tempo todo, tem inspeção manual, rotina de teste, de
protocolo de sensor e por aí vai, tá? Tenho 12 anos, quero fazer engenharia espacial. O que eu preciso estudar? Matemática, física e muito mais coisa, mas matemática e física principalmente. Boa noite para o Rubens. Teria como você nos informar por e-mail data e horário por e-mail? Cara, a gente tem um aplicativo para isso, meu querido Rubens. A gente tem um aplicativo chamado Quando Lança. Tá? Você baixa ele gratuitamente, tá? Gratuitamente nas lojas de aplicativo, tá? Tanto para Play Store quanto para App Store ou Google Play, como você quiser chamar. E ele vai te avisar quando vai ter lançamento, tá bom? Ele notifica um dia antes. Um dia antes, 10 minutos antes e uma hora. Uma hora antes, 10 minutos antes e um dia antes, tá bom? Então ele sempre notifica e ainda te avisa quando começa as lives também, tá? Já pensou em abrir aquele app com o nome sugestivo? Não? Tá bem. Foguete é russo, é japonês, o Bruno, peixinho. Então vamos deixar aqui baixo quando lança aí, cara. De graça, não custa nada, não paga nada pra baixar. Baixei quando lança e me avisou desse lançamento de hoje, viu? Esse é o objetivo. Esse é o objetivo. E vem novidade no quando lança, tá? Que nem eu falei, no começo da live, a gente está trabalhando. Só pra avisar aqui, ó, que quem botou que vai dar ruim o lançamento deu, acertou, tá? Deu ruim. Não, não perdeu o foguete, mas deu ruim. A gente vai colocar, já está em testes o acompanhamento da Estação Espacial Internacional, tá? Então a gente vai ter lá no aplicativo para vocês, tá? Vai ou não vai? Não vai. Hoje não vai mais. Esse é o motivo, foguete movido H2 não dá para reciclar e tentar de novo. É bem complicado, tá? Bem complicado mesmo. Deu bom porque não explodiu, deu ruim, mas deu bom. Isso aí. Obrigado por falar bem esses dias da minha empresa. Ô, Jeff Bezos, obrigado. Thiago Dorschild falou aqui. Já pensou em lançar uma Bet 365 foguete potássio? É boa, né? Ai, ai. Pedrão não vai abrir o KSUS. Isso é caramba. Tá bem, bom, não sei se eles vão dar alguma informação relevante, tá? A gente vai ficar de olho. A gente tem mais live amanhã, tá bom? Não tem live de Starship essa semana porque não vai ter teste. Mas a gente tem Falcon 9 lançando amanhã, missão Starlink na Califórnia, tá? Beleza? Então a gente vai ter ainda muita coisa para vocês nos próximos dias. Amanhã tem dois Falcon 9 para vocês acompanharem, certo? Beleza? Então não se esqueça de deixar o seu like aqui, se inscrever no Space Orbit para você não perder nada do que acontece aqui, tá bom? Lembrando, tem o nosso canal de cortes, tá bom? O nosso canal de cortes é o local onde você vai encontrar os principais momentos dessa e de outras lives, tá bom? Tem coisas dos lançamentos e tudo mais. É uma forma de vocês também acompanhar os nossos shorts e por aí vai. Muito conteúdo aqui nesse canal para vocês. Beleza? Amanhã deve sair shorts se todo se mantiver. E aí tem conteúdo para vocês também no canal principal. Beleza? Então, não se esqueça, a última vez, de deixar o like e também acessar a nossa loja, que tem muita promoção legal na loja do Fogueteiro. Beleza? Então, um beijo no coração de vocês e até mais. Aí, hora de descansar, porque o H3 não foi. Falou!